Se você tá precisando de um dinheirinho rápido, se você tá com algum aparelho de televisão, alguma coisa encostada na sua casa, tem que vir aqui na Nacional TV, né, Gabriel? É isso aí. Você compra tudo. Compro TV, som, vídeo e micro-ondas, mesmo com defeito. Olha, e se tá querendo micro-ondas, de repente aqui você consegue muito mais barato. Facilidade de pagamento, você tem todas. Todos os cartões, Gabriel? Todos os cartões ou até três pagamentos. Três pagamentos e tem essa novidade aqui, dá uma olhada. O cartão próprio da Nacional TV. Com quanto eu posso pagar esse aqui? Você pode pagar até com 30 ou 40 dias sem juros. Olha aí que mamata. Você vem, preenche uma proposta e recebe o cartão da Nacional TV. Cartão de crédito. Importante frisar, Cristina, que todos os aparelhos, TV, som, vídeo, todos são revisados em perfeito estado e com garantia, o que é muito importante. Então, você vem aqui, você encontra de tudo, não precisa ir na loja comprar, ah, meu Deus, não consigo comprar aquele novo. Não, porque aqui você vai encontrar, olha, tem todos os aparelhos de som que você possa imaginar, todo tipo de televisão e agora também micro-ondas, quer dizer, o que mais você quer, né? Dinheirinho, você precisa, tá precisando de um dinheirinho rápido? Vem aqui, traz o seu usado que tá lá encostado, também dá uma grana, né? É isso aí. Então, anota o endereço. Nacional TV vai aceitar todos os cartões em três pagamentos e com o cartão Nacional TV. Sábado, aberto das 8 às 16, domingo não vai abrir, promoção até sexta-feira que vem. Rua Silva Bueno, 1225, no Ipiranga. Dois telefones para você, 914-2074 e 914-3159. Se você quer fazer um bom negócio, vem aqui, ó, para Nacional TV.